Oi, gente, tudo bem? Hoje eu venho gravar para vocês mais um vídeo dos preparativos do aniversário da Ana Luísa. Esse é um dos últimos recebidos. O aniversário dela já vai ser nesse sábado, gente. E olha só que gracinha, esses mini baleiros. Deixa eu mostrar para vocês. Olha só que delicado, gente. Aqui já tá com a balinha, que eu já tive que colocar assim que chegou. E aí eu tô mostrando para vocês já do jeitinho que vai ficar no dia da festa, ó. A gente colocou aqui três balinhas de iogurte. E ele é bem pequenininho, olha só que delicado. Tem o detalhe da borboleta, o detalhe da florzinha. E ele fica assim, ó. Um pezinho assim de ladinho. Bem delicado, né, gente? Eu adorei. E quem mandou esses baleiros pra gente foi a Joyce, do Instagram Joyce Personalizados. Eu vou estar deixando o contato dela aqui no bloco de informações, como sempre, tá, gente? Eu sempre deixo os contatos aqui, caso vocês tenham interesse. Lembrando que ela não faz só nesse tema, ela faz vários temas diferentes, faz vários personalizados lindos, tá bom? E eu vou estar deixando o contato dela aqui. Então é isso, gente. Esses foram os minis baleiros que ela mandou pra gente. Eu adorei. Vai ficar uma graça no dia da festa, que já tá chegando. E continuem aqui no canal para vocês acompanharem o dia do aniversário, que eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigada por assistirem. Obrigado, Joyce, também, por mandar pra gente esses mimos. E um beijo, gente. Até o próximo vídeo. Se inscrevam aqui no canal pra estar acompanhando a gente.